Tell me, what can I do now? Ain't it always funny how soon as I let my guard down, here comes that familiar sound. When you start to get tongue-tied, and in my heart I feel you lie. Though I knew the whole damn time, why do I act so surprised? 'Cause I'm free. Olha, pessoal, minha mãe não pode vir cortar nada aqui na cozinha. E eu fico assim, ó. Eu fico assim, eu sento pra você me dar. Mamãe vai dar um melãozinho pra você. Senta. Melãozinho todo. Eu amo melão, viu, pessoal? Eu amo melão, uma batata, uma banana, eu amo tudo. Tá, mais um, sente. Muito bem. Muito bem. Muito bem. Sites of pull up, down to fright. Keep it 100, tell you if you're wrong or right. Yeah, you need some real ones on your side. I can see through all the fake, but I give my all to those who take. It's disaster in the making, how easily we break. We're all diamonds in the rough, but no one's gonna call your bluff. You need someone you can trust to tell you. Bom dia, amigas e amigos. Aqui bem real life mesmo. Um cara de amassada ainda, porque vocês viram, né? Eu acordei, já fui fazer meu ritualzinho da manhã. Bebi bastante água, tomei meu morning shot, preparei meu café da manhã, acabei de comer e agora sim eu vou começar o meu dia. O dia começa um pouco diferente aqui, né? Mas hoje são aqueles dias que eu já falei pra vocês que minha mãe não tá em casa, ela chega do trabalho agora de manhã e são os dias que eu não tenho corrida, né? Os dias de musculação. Então, quando ela tá em casa na noite anterior, eu prefiro acordar e ir logo e depois começar o meu dia. Mas quando ela não tá, eu espero ela chegar pra pegar um Uber pra ir pra academia, né? Eu prefiro ir de carro. E aí eu começo meu dia assim. É bom que eu durmo um pouquinho mais. Inclusive, eu tava pensando nisso, né? Porque ontem eu fui dormir cedo, porque acordei de 3h50 da manhã pra correr na avenida. Porque eu precisava correr bem cedinho, porque minha mãe ia sair pra trabalhar e eu precisava estar em casa no máximo 6h20. Então, eu precisava começar a correr de 5 da manhã. E pra eu chegar na avenida e começar a correr de 5 da manhã, eu tive que acordar de 3h50. E aí, quando deu, tipo, 8h da noite, eu já tava assim, ó. Ontem, meu dia foi... Eu acho que eu quase não me movimentei ontem no dia, durante o dia, né? Porque eu fiquei resolvendo um monte de coisa no computador. Eu acho que só levantei pra poder gravar umas coisas que eu precisava gravar. Mas o resto do dia foi no computador, respondendo e-mail, no celular, editando vídeo. Mas, mesmo assim, quando deu 8 horas, eu fiquei, tipo... O olho já tava fechando, sabe? E aí quando foi... Eu acho que eu dormi, eram umas 9h20. Pelo meu Garmin 9h24. E aí eu já tinha colocado o despertador pras 7 horas. Porque eu fiz, não, amanhã dá pra acordar de 7. Antes de manhã chegar, fazer tudo bem com calma, assim. E depois ir treinar. E aí eu tava pensando sobre como é que é referencial, né? Porque pra mim, acordar 7 horas da manhã... É como se você estivesse acordando muito tarde. Porque eu costumo, né? Tipo assim, o normal pra mim é acordar ali 4, 5, 6 da manhã no máximo. Mas 7 horas da manhã não é tarde, gente. Não é tarde. Eu acho que também tem um pouco de cobrança da minha parte. Principalmente agora, né? Que eu tô trabalhando pra mim. Então eu fico tentando muito me organizar quanto a isso de horário. Pra também não bagunçar o meu dia e eu não conseguir fazer o que tá planejado. Mas 7 horas da manhã não é tarde. Foi perfeito, dormi 9 horas e um pouquinho ainda. E tô descansada, sabe? Foi bom, foi ótimo. O que é que eu pretendo fazer hoje? Eu adoro começar o dia dizendo o que é que eu vou fazer. E depois do final do dia, não ter feito nada do que eu disse. Mas é ótimo, eu adoro assistir um vídeo e depois, meu Deus do céu, porque eu disse isso, eu não fiz nada. Mas assim,
hoje pretendo fazer, né? O que é que eu tenho pra fazer hoje? Eu quero treinar já, né? Vou tomar um banho agora, trocar de roupa, me organizar, esperar minha mãe chegar. Ela deve chegar próximo às 10, agora é 9 da manhã. E aí eu já vou treinar quando ela chegar. Nesse meio tempo, eu vou organizando ali as roupinhas que eu falei pra vocês que eu ia separar pra vender, né? Vou vender bem baratinho mesmo, porque são peças que estão em ótimo estado. Tipo, usei uma vez, duas vezes. Eu até criei um Instagram do bazar. Eu vou postar hoje, então quando esse vídeo for lá, provavelmente já vai ter vendido. Se não tiver vendido, vai sobrar poucas peças. É desapego. Eu esqueci como é que é. Como é que é, meu gente? Vou botar aqui. Porque pode ser que depois tenha mais. Então, se você tem interesse em ver minhas pecinhas aí, desapego, já segue lá. E aí eu vou separar e vou pra academia, né? E quando eu voltar, já vou organizar pra poder tirar as fotos e postar. Já vou postar hoje. Depois eu preciso organizar o meu quarto, porque tá uma bagunça. Tá uma bagunça mesmo, tem um monte de coisa em cima ali do meu armário. Tá me dando angústia, sabe? Que tipo, eu tô só organizando minha cama e o resto das coisas tá ficando desorganizado. Aí eu vou dar uma geralzinha. E aí depois, de tarde, eu preciso comprar umas coisas no mercado. Não sei se eu vou, se minha mãe vai. Se eu for, eu levo vocês comigo. Se eu não for, quando ela chegar com as compras, eu mostro pra vocês. E mais tarde, Bru vem dormir aqui. E aí eu vou fazer o hambúrguer, porque não tem nada na geladeira, não tem nem frango na geladeira. E aí quando... Eu só vou fazer depois que comprar as coisas no mercado, né? Porque eu vou preparar o hambúrguer de frango. E mais tarde ele vem dormir aqui, porque amanhã tem corrida e a gente vai juntinhos. Mas assim, o cronograma do dia é esse. Se as coisas forem diferentes, vocês vão acompanhando durante o dia, né? Agora sim, bora. Preciso tomar um banho agora. Colocar uma makezinha nesse rosto. E a roupa de academia pra já começar a fazer as coisas. Your eyes tell me that you don't wanna leave just yet. No, my eyes agree. It's almost like when we first met. Oh, I don't care, it's getting too late. I want you and I can't wait. Don't wanna spend a minute without you. I know you feel the same. So come on, give me love. I'ma show you how to move with my body. Hello! Já podem ver que o dia começou já com a programação que eu disse alterada, né? Por quê? Eu disse que ia treinar logo de manhã, umas 10 e pouca, mas a minha mãe, ela teve exame pra fazer hoje de manhã e ela não tinha me avisado. E aí quando ela me avisou, eu fiz assim, primeira coisa do dia que já vai mudar. E é o que eu fiz, as coisas que eu faria quando voltasse da academia, né? Que é a questão lá do desapego que eu falei pra vocês, das peças que eu precisava terminar de organizar e postar. Eu fiz e agora eu tô indo treinar. Agora é 12h33 e como eu tinha, como eu comi café da manhã, eram as 8 e pouca, eu inverti, né? Ao invés de almoçar e treinar depois e só lanchar, eu peguei um lanchinho da tarde. Nem é de fato o lanche que eu faria à tarde, porque eu faria um lanche mais elaborado. Eu fiz assim, eu resolvi fazer um lanchinho pra poder não ficar com fome no treino, porque fazia muito tempo que eu tinha comido, né? E aí quando eu voltar, eu almoço mais tarde e se tiver necessidade de comer alguma coisinha ali antes de jantar, se eu ficar com fome, eu faço um outro lanchinho mais leve também, né? Então, teoricamente, a ideia hoje vai ser, tipo, fiz esse lanchinho agora, almoço e aí faço um outro lanchinho leve. Se não, deixo só pra jantar mais tarde. Mas é isso, estamos indo treinar agora. E é isso, tá um calor, um sol quente, meu Deus do céu. Mas é isso, né? Simbora. Treinado e são 2h30 da tarde. Horários todos trocados hoje, mas tudo bem, sob controle, mais ou menos, né? Eu disse a vocês que conto no começo do dia como é que vai ser meu dia toda vez ele é diferente. Assim, nenhuma mudança muito drástica, né? Continuo ali com as coisas que eu quero fazer programadas, só os horários que mudaram. Vou tomar um banho, nem suei muito porque hoje foi só musculação. Fiz ali só 5 minutinhos de transporte para poder aquecer e começar. E aí vou tomar um banho agora, lavar uns pratinhos que tem aqui me esperando. Depois eu vou almoçar e seguir o dia. Algumas coisas na máquina. E depois daqui a gente...
tava assistindo agora os vlogs da Audrey, que ela tá na Flórida, em Orlando, na Disney, com a família. Nossa, que saudade que eu tenho daquele lugar. Eu fui quando eu tinha 16 anos, né, em 2012. E, nossa, eu voltaria agora com toda a certeza do mundo, porque eu tenho certeza. Foi assim, foi incrível quando eu tinha 16 anos, mas eu acho que ir pra Disney, assim, com mais idade, mais maturidade, eu acho que é ainda melhor, sabia? Eu acho que é melhor do que ir quando você é... Eu acho que ainda é melhor de todas as fases. Mas agora, adulto, enfim, eu não sei explicar. Eu acho que são experiências diferentes, sabe? Mas eu tenho uma vontade gigantesca de voltar lá. Bru nunca foi. Então, com certeza, vai ser uma viagem que a gente irá planejar aí pro nosso futuro. O que é incrível. Ah, eu assisti no vídeo, eu me sentia lá, sabe? Ela mostrando os parques, as montanhas russas. Nossa, minha gente, é muito engraçado. Faz 12 anos e eu lembro exatamente de tudo. Assim, ela passando o caminho, indo pros parques. Nossa, mano, eu lembro eu passando aí. Ai, isso é muito legal, juro. Quero muito voltar. Quero não. Eu vou voltar lá. Vou voltar com o Bru lá. Escreva uma nota aí. Entregue hoje foi bom. Foi de boinha hoje. A gente normalmente faz os treinos easy na terça-feira. Só que aí, meu coach fez umas mudanças essa semana. Tem que ver se vai ficar sendo terça mesmo. Talvez seja, né? Porque a gente vai ficar domingo. Tá? Exato. É, porque essa semana, especificamente, a gente tem uma prova pra correr no domingo. E a gente tem um longo de 19 no sábado. E aí a gente preferiu colocar o treino, que é um pouco mais forte, na terça-feira, que foi os 10 km. E hoje o easy, pra gente dar uma recuperada, porque sábado e domingo, domingo vai ser mais de boa, mas não deixa de ser 10 km após 19. Vai ser a coisa mais difícil do mundo. É, não é porque vai ser forte, mas vai ser volume. É, exatamente. E aí hoje foi easyzinho, 6 km, mais 4 tirozinhos de 20 segundos no final. Foi top, foi pra finalizar assim, né, a endorfina. Agora vamos embora, tomar café da manhã na casa de Bru. Yes. Cuscuzinho, que faz tempo que eu não como, inclusive. Faz tempo que eu não como também. É, faz tempo que não comemos. E aí vamos lá para começar o dia. Quintou. Quintamos. Amanhã vai ser mais tranquilo, é. Quinta é sempre um dia bom. É, simbora. Fool me once, fool me twice. When you're hiding things, might as well be lies. Can you ever... I'm outside, waiting by the curb. Too upset to drive, getting on my... Hello, muitas horas se passaram. Agora são 3 horas da tarde. Eu voltei da casa de Bru, eram umas 9 horas da manhã. Ele foi pra física, depois pro consultório. Eu voltei pra casa, resolvi umas coisas de trabalho que eu tinha pra resolver. Almocei, resolvi mais coisas. E agora eu parei para ir pra academia com a minha mãe. Estou só esperando ela, inclusive, trocar de roupa. Né, querida? E aí a gente vai treinar. E na volta eu quero finalizar esse vlog aqui mostrando pra vocês os meus tênis de corrida. Eu não sou nenhuma expert em tênis, tá? Eu vou mostrar os que eu tenho, as minhas experiências com ele, a minha percepção de cada um. E também falar um pouco de pra que serve cada tênis que eu tenho e por que eu tenho cada tênis. E é isso, quando eu voltar da academia eu falo e mostro pra vocês.
E a já abri uma caixinha de perguntas lá no Instagram e falei que no próximo vídeo eu quero sair respondendo algumas perguntas, dúvidas de vocês. Então, quem me segue lá e me acompanha aqui já tá deixando as perguntas. E se você não tem Instagram ou então não viu que coloquei essa caixinha, deixa as perguntas aqui no comentário, porque se eu ver, né, enquanto estiver gravando esse vídeo ou antes, eu vou respondendo também, tá? Então, deixa aqui suas perguntas ou dúvida ou qualquer coisa, ou um comentário mesmo. Vamos lá para os tênis. Eu vou começar falando do tênis que eu tinha e que eu passei muito tempo com ele antes de comprar o primeiro que eu uso mais agora, tá? Eu acho que eu até já comentei, não sei se foi aqui ou se foi lá no Instagram, mas meu primeiro tênis, assim, específico de corrida que eu comprei foi o Corre 3 da Olímpicos. Eu comprei ele, eu lembro, na metade do ano passado, na metade de 2023. Eu já corria, tá? Eu corri com um Olímpicos, assim, que eu tinha, que nem é muito indicado pra corrida, porque ele não tem muito amortecimento, mas aquele negócio, quem quer correr só vai. Eu sempre falo assim, ó, só pensa em tênis depois. Depois que tu já estiver correndo, depois que tu já pegar gosto. Porque o que eu, agora que a corrida tá muito em alta e que tem muita gente que acha isso massa, tá? Que tá se apaixonando pela corrida, as pessoas começam a correr, nem sabe se vai de fato gostar do esporte e já quer comprar tênis, comprar relógio. Gente, isso, eu acho que isso é pra depois, tá? Depois que você já tá envolvido, assim, de fato com o esporte. Que eu, inclusive, eu segui esse caminho, tá? É, até já falei lá no Instagram que eu corro há muitos anos. Eu acho que eu corro há mais de 7 anos. Só que eu comecei a treinar corrida um pouco no final do ano passado e de fato mesmo no começo desse ano. E é muito diferente, tá? Correr é muito diferente de treinar corrida. Tanto é que, assim, em 6 anos que eu só corria, eu não evoluí. E em 1 ano que eu treino corrida, eu evoluí, assim, horrores. Então eu só fui começar a pensar em apetrechos pra corrida depois que eu, de fato, me envolvi com o esporte e me apaixonei pela corrida, né? Mas voltando pro assunto tênis. O primeiro que eu comprei foi o Olímpicos Corre 3 da Olímpicos. O Olímpicos Corre 3 de Umbrella. Foi o Corre 3 da Olímpicos. Ele é um tênis de corrida que ele tem um custo-benefício muito bom, tá? Então, eu, inclusive, quando eu usava, eu adorava ele. Porque o meu único referencial era um tênis que não era apropriado pra corrida. Então, quando eu comprei o Corre 3, que foi o meu primeiro tênis de corrida, eu já senti uma diferença enorme, né, pro tênis que eu usava antes. Então, eu até indico hoje em dia pra quem me pergunta, eu não quero investir em um tênis muito caro, porque eu tô começando agora, qual tênis eu compro? Eu indico o Corre 3, porque ele tem um custo-benefício muito bom. Acho que na época eu comprei por R$500. Isso pra um tênis de corrida é barato, tá? E aí, quando foi no começo desse ano, acho que ali em março, eu ganhei de presente o Invincible Run 3 da Nike. Eu, inclusive, mostrei aqui pra vocês, né? Eu ganhei um pouco antes do meu aniversário. E aí, foi o meu segundo tênis de corrida. Agora sim, de fato, um tênis de corrida top. Porque ele é muito bom, ele é um tênis muito confortável. O referencial que eu tinha era o Corre 3, então eu senti uma diferença muito grande. Ele é um tênis um pouco mais caro. Eu acho que você encontra ele por mil e pouquinho, assim. Eu não sei quanto foi de fato, porque foi um presente. Mas tem várias promoções. Eu acho que você consegue comprar até ali na faixa de R$1.000, tá? Mas ele é muito bom. Ele não é um tênis que tem placa. Ele é um tênis pra rodagem, né? Pra treinos. Mas é um tênis muito, muito confortável. E aí, quando eu falo que uma pessoa vem me pedir indicação e quer investir um pouco mais, esse é um tênis que eu já indico muito, né? Eu já indico o Invincible Run 3 ao invés do Corre 3 da Olímpicos. Então, esse foi o meu segundo tênis de corrida. Que eu uso ele há uns 4 meses. Eu amo. Amo demais ele. E eu indico muito. Se você quiser investir um pouco mais ali, Invincible Run 3 da Nike. É top. E aí, meu terceiro tênis de corrida foi o Alpha Fly 2 da Nike, que aí já foi um investimento que eu fiz quando eu já estava evoluindo bastante na corrida. Eu quis fazer o investimento em um tênis de placa. Que um tênis de placa, pra quem não sabe, é um tênis que ele dá mais responsividade na corrida, né? Então ele te ajuda, é meio que ele se impulsiona um pouco mais na hora da corrida, tá? Não é um trampolim, o tênis não vai correr sozinho, mas pra quem já tem um condicionamento bom, já corre bem, o tênis de placa, ele é a cereja do bolo, sabe? Ele faz toda a diferença ali naqueles treinos que você precisa performar mais em uma prova, por exemplo. Então, quando eu já tava evoluindo, já estava totalmente apaixonado pela corrida,
E eu precisava de um gásinho a mais pra esse tipo de treino e pras provas. Eu quis investir no Alphafly, que aí já é um tênis mais caro também. Normalmente tênis de placa são tênis mais caros. E aí o meu terceiro tênis de corrida foi o Alphafly. Eu amo demais ele. Eu acho que o único ponto negativo é que ele não é um tênis que dura muito. Então, tanto é que ele é indicado pra você usar em treinos de tiro, né, intervalados, que ajuda ali na hora de você fazer um pouquinho de força, e em provas. Então não é um tênis que eu vou usar em todos os treinos, em todas as rodagens. É um tênis pra usar em treinos específicos. Então hoje eu uso meu Alphafly pra treinos de tiro e pra algumas provas que eu quero performar mais. Não uso pra todas as provas, mas sim pra aquelas que eu quero ter uma performance melhor. E eu amo demais ele. Se você quiser comprar um tênis de placa, eu indico o Alphafly 2. Até porque é o que eu já uso há um tempo, tenho experiência super positiva. E aí, o meu último investimento em tênis foi o Super Blast 2 da ASICS. Bruno já tava querendo muito comprar, e aí a gente ficou vendo várias reviews e ele me convenceu a comprar e eu não me arrependo. Não me arrependo, porque é um tênis muito bom. O Super Blast 2, ele é um tênis que não tem placa, mas ele é um tênis que ele é caro. Inclusive, ele tem praticamente o mesmo preço dos tênis de placa. Inclusive, tem tênis de placa até mais barato que ele. Então, não é um tênis para você investir de primeira. A não ser que você não ligue muito, você tenha muito dinheiro para investir, eu digo que compre, porque é um tênis muito bom. Mas ele é um tênis diferenciado de tênis que não tem placa, tênis de rodagem, porque ele é um tênis que tem um drop mais alto. O drop é aquela partezinha de baixo do tênis. E com isso ele promete uma responsividade similar com os tênis de placa. Por isso que ele é um pouco mais caro do que os outros tênis. E ele realmente entrega o que promete, tá? Ele é muito bom, ele é muito confortável e ele é mais responsível do que o Invincible Run da Nike, por exemplo, que é um tênis muito confortável e que não tem placa. Então, comparando o Super Blast com o Invincible Run, que são tênis que não tem placa, o Super Blast ele tá em cima, agora ele é mais caro, sabe? Mas muito, muito, muito bom. E o meu último tênis, que vocês viram que eu ganhei da Adidas, foi o Drive, né, RC, o Adizero Drive RC, que é um tênis nacional da Adidas, produzido aqui no Brasil. É um tênis de placa e ele tem um custo-benefício melhor do que outros tênis de placa, né? Porque a Adidas tem outros tênis de placa que são mais caros. E eles fizeram esse, né, com produção nacional de placa com um custo-benefício melhor. Eu usei ele uma vez, inclusive foi hoje que vocês viram, e eu adorei. Ele é muito bom, confortável e é responsivo. Eu, comparando ele com o Alphafly pra mim ainda tá assim, bem acima, porque o Alphafly ele realmente é um tênis muito top comparados a tênis de placa. Mas o Drive RC, pra quem não quiser investir demais em um tênis de placa e quiser um tênis de placa, só com esse treino de hoje eu já indicaria, tá? Então, foi um pouquinho dos meus reviews de tênis. Como eu falei, eu sou zero expert, é só experiência minha aí dos meus tênis. Eu adoro todos. E fazendo uma retrospectiva aí pro que eu falei, tênis que eu uso pra rodagem, né, pra treinos mais contínuos, treinos mais leve. Eu tenho o Invincible Run 3 da Nike e o Super Blast 2 da ASICS. E tênis de placa, eu tenho o Alphafly da Nike e agora o Adizero Drive RC da Adidas. E eu amo os meus tênisinhos. Antes eu gastava dinheiro com roupa, agora eu gasto com tênis de corrida. Prioridade, né, amores? E agora eu vou me despedindo de vocês, porque eu preciso postar esse vlog. Vocês estão vendo em real time real, porque assim, eu terminei o vlog uma hora antes de postar ele. Mas eu entreguei. Eu ainda pensei que eu não ia conseguir entregar esse vlog hoje, porque eu precisei resolver algumas coisas e ficou bem corrido, mas eu entreguei. Não deixei vocês sem vlog hoje, não vou deixar vocês sem vlog no dia que eu preciso postar vlog pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece de deixar teu like e se inscrever aqui no canal, tá? Que é muito importante pra mim. E eu vou indo nessa. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.